Ciao ragazzi, come state? Perché io sono qua come una carota, perché Jannik Sinner è il primo mondiale del tennis maschile e perché l'Italia sta perfetta in Roland Garros. E perché che sto parlando italiano? Perché la campagna d'Italia sta brillante in Roland Garros. E è molto semplice. Sono quattro semifinalistas até agora. Jannik Sinner no masculino, Jasmine Paolini no feminino e nas duplas, Jasmine Paolini e Issa Errani e Bolelli Vavassori no masculino. Aí você me pergunta por que que esse sucesso da Itália? É um trabalho que vem feito com muita paciência, muita calma e muita dedicação del Circolo Italiano del Tennis. Por que que é importante isso e a federação está nessa? É simples, formação de grandes jogadores. Essa atual geração tem grandes tenistas como Matteo Arnaldi, Lorenzo Musetti, Lorenzo Sonego, o próprio Fabio Fognini, que é da anterior, Andrea Seppi, que é da anterior, o Vavassori, o Simone Bolelli e tantos outros que estão aí. Né? E o Jannik Sinner, que é a que puxa o carro, né? No feminino, temos Jasmine Paolini, a gente tem a Martina Trevisan, a gente já teve uma geração com Roberta Vinci, Sara Errani e sim, Flávia Pennetta, mulher de Fabio Fognini. Mas aí você me pergunta por que tanto sucesso? É um trabalho que a federação, além de ter muitos challengers, na Itália, e isso facilita muito para você ter um desenvolvimento, né, dos tenistas, não só na Itália, tá? San Marino também, que é um território dentro da Itália. Você também ajuda a colocar ótimos juniores por aí. Frederico Tina tá vindo aí, né? Outro excelente jogador. Além disso, pensem comigo. Eles estão conseguindo superar agora França, Espanha, Argentina, Austrália, que não conseguem produzir. E esses sim conseguem produzir. Certo? Forza Italia, porque io sono il Caratta Power!